Oi, crianças, tudo bom? Irei ensinar para vocês um jogo chamado Bola ou Túnel. Para fazer o Bola ou Túnel, nós vamos precisar de um papel verde, mas também quem tiver em casa papel branco ou folha de caderno também pode utilizar. Uma caixa. A caixa ela tem 50 metros por 33 de largura, 50 de comprimento por 33 de largura. Nós vamos precisar também de canetinha, lápis, borracha, régua, tesoura, a bolinha de pingue-pongue, a cola e a fita dupla face. Quem não tiver a fita dupla face, pode utilizar a cola, tá? Primeiro, a primeira coisa, nós vamos passar cola nessa folha verde. Passar cola em torno dela. Em seguida, nós vamos colar no fundo da caixa, né? Ela vai ficar colada assim, para poder dar destaque quando a gente for fazer os túneis. Em seguida, iremos pegar o rolinho, né, de papel higiênico, cortar com a tesoura. Aí vou pegar a régua e o laço para poder medir o rolinho. Cada rolinho vai ter 4 centímetros de largura. Né? Distinto. Aí eu risco, pego a tesoura de novo. Aí corto. Aí eu venho aqui agora no meio do rolinho e faço o número. No caso, esse é o número 1. Eu vou acender com a canetinha. Aí nós vamos fazer 9 rolinhos igual esse. Após eu fazer os meus 9 túneis com rolinho de papel higiênico, iremos colar para montar o joguinho. E para isso eu estou utilizando o dupla face, no qual já colei, tá bom? Aí vai ficando assim, crianças, olha. Em seguida eu vou colar o número 2. E assim sucessivamente, até o número 9. Após eu colar o último número, que é o número 9, pode observar que um número fica distante do outro, né? Aí é só colocar a bolinha de pingue-pongue e brincar. Da seguinte maneira: como é que se joga esse jogo aqui, o jogo Bola ou Túnel? Você passa pelo número 1. Você passa pelo número 1. Aí passa pelo 2 e vai seguindo. Né, a ordem 3, 4, 5 até o número 9. Se ao você passar e na sequência e errar o número, por exemplo, depois do 2 eu passar no 5, eu volto o jogo tudo de novo. Vai iniciar o jogo tudo de novo. Tá começando pelo 1 sucessivamente. Espero que vocês se divirtam, crianças, fazendo o jogo e brincando.